Aí você vendo a imagem Charleston. Do banco de reservas do Parnaíba. Pamela. Só para pontuar uma situação, né? Hoje tem alguns jogadores que estão, né, pendurados, né, como a gente chama, tanto do lado do River como do lado da equipe do Parnaíba. Então vale a gente ficar de olho, porque tem atleta que pode ficar de fora para o jogo da volta que acontece lá em Teresina. Porém, né, chegando aí nas semifinais, quem chegar na final, no regulamento, é zerado aí os cartões. A informação da Pamela Maranhão, à beira do gramado do estádio Pedro Alelaf, de Parnaíba. Palco dessa semifinal do Campeonato Piauiense de Futebol no jogo de ida. Aí a jogada com o Darlan. Tenta passar no meio da marcação. Vem ali o Leandro Sobral. Toma posse de bola. Sem falta, segundo o árbitro. E o Parnaíba recupera a posse de bola aí com o Honda. Aí o Leandro Sobral. Tenta o passe no meio. É desarmado. Chechel recupera a posse de bola. O time do Parnaíba vem pelo lado direito. Com a jogada do volante Chechel. Lançamento. Afasta a defesa do time do River. Tentativa ali com o Wesley. Acabou fazendo a falta o Wesley. Está se levantando aí o zagueiro da Joelson. Equipe do River. O zagueiro Dedé. Herbert Henrique. A novidade no River hoje está no banco, é o Wesley Souza, aquele lateral direito que fez aquele cruzamento primoroso para o Crislan fazer 1-0 no Bahia. Se machucou naquele jogo e hoje já aparece no banco de reservas e está à disposição do técnico Dico Uley. 7 minutos do primeiro tempo, 0 Parnaíba, 0 River. Você acompanhando a transmissão aqui pela Cidade Verde, muito obrigado pela sua audiência de norte a sul do estado. Aí o Vivico faz o passe na direita, boa jogada de linha de fundo com o Ronald, o cruzamento é bom. Mas o árbitro está marcando a saída de bola, é só tiro de meta para a equipe do Parnaíba. Didimo de Castro, primeiros movimentos desse jogo. Até agora os dois goleiros não tiveram nenhum trabalho na partida. O jogo continua com muito toque de bola dos dois times, né? Faltando objetividade até agora. Aí a jogada do River pelo lado direito. Vem a marcação do Adriel para fazer o corte, colocar a bola pela linha de fundo, é escanteio. É lance de perigo pelo lado direito. Na cobrança de escanteio, Guilherme Escuro já está se deslocando, está indo para lá para a cobrança. Ele que sempre faz as cobranças de escanteio aí pelo lado direito da equipe do River. É você vendo o torcedor do Parnaíba ali no alambrado, né? Incentivando o Parnaíba nessa semifinal. Aí a cobrança. Bola perigosa, cabeçada! A bola passa na frente do gol. Sai pela linha de fundo, lamenta Crislan porque estava inteiro no lance. Chegou num cruzamento preciso, você vai rever a cobrança de escanteio. Meio livre de marcação, Crislan chegou, cabeceou e a bola por pouco não entra. Grande lance do time do River nessa semifinal, Didimo. Primeira grande oportunidade, era realmente para gol. A bola foi exatamente onde estava o centroavante Riverino, que não está numa boa fase para fazer gols. Porém, na peleja dos River 5-1 no Coriçabá, ele participou de 3 gols da equipe tricolor. Por pouco não abre o placar o River no estádio. Pedro Alelaf na cabeçada de Crislan, perigosíssima. Passou ali, rente à trave esquerda do goleiro Vitor. Primeira grande chegada, né, aos 9 minutos, 8 minutos e meio de um dos times na partida, e foi o River que primeiro atacou aí com muito, muito perigo a meta do Parnaíba.